Sobre aquela tragédia do Rio Doce, que não foi um acidente, né? A gente sabe que não foi um acidente. Isso foi uma aquela velha falta de respeito pela vida humana em prol do lucro. Então essa música é homenagem aos mortos do Rio Verde. Que volte um deles em formato de monstro de lama e se vingue. Vamos afinar aqui?